Oi, gente, bom dia a todos. Esse é o nosso canal Tuca Martins e eu não poderia deixar de mostrar para vocês essa coisa linda. Gente, vejam a dália que eu ganhei da Dona Lourdes, que espetáculo que tá! Olhem o tamanho dessas dálias e o pé. Vejam o tamanho desse pé. Gente, está com uns 2 metros mais ou menos de altura. Gente, que espetáculo, meu Deus! Coisa linda! Eu vou tentar virar para ver se dá para ver melhor, porque o sol está atrapalhando um pouco. Linda, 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 né, gente? Gente, olha isso aqui, gente. Meu colar de rubi com flor. Que coisa mais linda do mundo. Essa eu não conhecia. Parece uma margaridinha. Gente, coisa mais linda de mamãe. Oh, espetáculo! Gente, a flor da minha grapete também tá linda. Que fofura! Jets maravilhosos. Aqui eu tenho em 3 tons. Tenho esse. Tem o sol amarelo. E esse aqui é um tom diferente. Lindo, né, gente? Eita, que eu tô feliz pra caramba com essas coisas lindas. E o perfume. É isso aí, pessoal. Beijão. Tchau.